De um dinossauro. Sim. Olha, eu... filmar só essa aqui, eu vou pensar que tem um dinossauro aqui, ó. Tem uma gruta ali, mano. Os passarinhos aqui estão cantando pra show, hein? Pô, mas também, mano. Você é sabiá, né? É, você é sabiá. Nossa, as plantas aqui são muito bonitas. Eles tiraram, Nossa Senhora, todo. Nossa, que lá em cima parece aquelas folhas de bananeira, ou é de folhagem? Não,
Ficaram com medo de levar fã. Never thought